segredo não revelo a ninguém. Guardo comigo e me sinto muito bem. Não é pecado ter um segredo guardado, porque segredo todo mundo tem. Nunca devemos revelar o que sentimos, dizer a outros o que não se deve dizer. Que pastor já deixou de existir? Guarda contigo um segredo, faça também como fiz. Assim não estarás ferindo alguém que pode ser feliz, alguém que no passado por ti quase morreu de dor. Depende agora de um segredo pra conseguir um novo amor. Guarda contigo um segredo, faça também como fiz. Assim não estarás ferindo alguém que pode ser feliz, alguém que no passado por ti quase morreu de dor. Depende agora de um segredo pra conseguir novo amor.